Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Santuário Arquidiocesano de Santo Antônio de Santana Galvão, boa tarde a todos. Boa tarde. Nossa saudação também a você que reza conosco através dos meios de comunicação deste santuário. Jesus, diante dos fariseus, é indagado sobre o pagamento ou não do imposto. Para Jesus, não é o imposto que deve ser discutido, mas o ser humano e sua dignidade. Por isso, celebramos a novena em louvor a Santo Antônio de Santana Galvão. Peçamos por sua intercessão a graça que desejamos receber, participando da novena de hoje. Iniciemos cantando. Nós vos louvamos em Frei Galvão e vos pedimos sua proteção. Nós vos louvamos em Frei Galvão e vos pedimos sua proteção. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Iniciemos a nossa novena perpétua pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos à Santíssima Trindade. Trindade Santíssima, Pai, Filho e Espírito Santo, presente e atuante na Igreja e na profundidade do meu ser, eu vos adoro, amo e agradeço, e pelas mãos de Santo Antônio de Santana Galvão, devoto de Maria, minha Mãe Santíssima, ofereço-me, entrego-me e consagro-me inteiramente a vós nesta vida e na eternidade. Pai Celeste, a vós me ofereço, entrego-me e consagro-me como filho. Espírito Santo, a vós me ofereço, entrego-me e consagro-me como templo vivo para ser santificado. Maria, Mãe da Igreja e minha Mãe, vós que estáis em íntima união com a Santíssima Trindade, ensinai-me a viver em comunhão com as três pessoas divinas, a fim de que a minha vida inteira seja um hino de glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Aclamemos a palavra de Deus cantando. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. E observando, mandaram espiões que fingissem junto para o apanharem alguma palavra e o entregarem à jurisdição e poder do presidente. E perguntaram-lhe, dizendo: Mestre, nós sabemos que falas e ensinas bem e retamente, e que não consideras a aparência da pessoa, mas ensinas com verdade o caminho de Deus. É-nos lícito pagar tributos a César ou não? E entendendo ele a sua astúcia, disse-lhes: Por que me tentais? Mostrai-me uma moeda. De quem tem a imagem e a inscrição? E respondendo, eles disseram: De César. Disse-lhes então: Dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. E não puderam apanhá-lo em palavra alguma diante do povo, e maravilhados da sua resposta, calaram-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meditação. O imposto era o sinal da dominação romana. Os fariseus a rejeitavam, mas os partidários de Herodes a aceitavam. Se Jesus responde sim, os fariseus o desacreditarão diante do povo. Se ele diz não, os partidários de Herodes poderão acusá-los de submissão.
Mas Jesus não discute a questão do imposto. Ele se preocupa é com o povo. A moeda é de César, mas o povo é de Deus. Apresentemos ao Pai os nossos pedidos, invocando com humildade a intercessão de Santo Antônio de Santana Galvão. Por isso, a cada pedido, vamos rezar juntos. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Pelos governantes e seus auxiliares, que cuidam do bem comum, rezemos ao Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Por nossos pastores, para que possam governar com sabedoria o rebanho que lhes confiou o bom pastor, rezemos ao Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Para que em sua misericórdia o Senhor liberte os que sofrem perseguições por causa da injustiça, rezemos ao Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Por todos nós, para que saibamos usar os bens terrenos que nos foram concedidos por Deus, de tal modo que tenhamos os nossos corações fixos nos bens celestes, rezemos ao Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Concedei-nos, Senhor, que imitando o voto de pobreza de Santo Antônio de Santana Galvão, possamos junto com todos os santos chegar um dia ao reino do teu amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Conselho de Frei Galvão. Peço-lhes, pelas entranhas de nosso Senhor Jesus Cristo, que nunca descubram ou notem, ainda em matéria leve, os defeitos de pessoa alguma. Oremos ao Espírito Santo para pedir pela saúde do corpo e também da alma. Divino Espírito Santo, Criador e Renovador de todas as coisas, vida da minha vida, com Santo Antônio de Santana Galvão, devoto de Maria Santíssima, eu vos adoro, agradeço e amo. Vós que dais vida a todo o universo, conservai em mim a saúde, livrai-me de todas as doenças e de todo o mal. Ajudado com a vossa graça, quero usar sempre a minha saúde, empregando minhas forças para a glória de Deus, para o meu próprio bem e para o bem do próximo. Peço-vos ainda que ilumineis com vossos dons de sabedoria e ciência os médicos e todos os que se ocupam dos doentes, para que conheçam a verdadeira causa dos males que destroem ou ameaçam a vida e possam também descobrir e aplicar os remédios mais eficazes para defender a vida e curá-la. Santo Antônio de Santana Galvão, devoto da Virgem Santíssima, sede mediador nesta minha humilde oração, intercedei por mim. Amém. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Pai de misericórdia, Deus de toda a consolação, que consolais por vosso Filho Jesus no Espírito Santo e acompanhais com a vossa bênção particular os que sofrem tribulações e enfermidades do corpo e do espírito. Nós vos suplicamos que, pela intercessão de Santo Antônio de Santana Galvão, devoto de Maria Imaculada, abençoeis estas pílulas, objetos sacramentais de fé e devoção do vosso povo santo. Fazei, Senhor, que todos os que na fé e pela fé delas fizerem uso, possam receber a graça da cura, conforme a vossa santíssima vontade. Amém. Por intercessão de Frei Galvão, eu tenho fé e vou conseguir a cura pra mim. Eu vim buscar e Frei Galvão vai me ajudar. Por intercessão de Frei Galvão, eu tenho fé e vou conseguir a cura pra mim. E Frei Galvão vai me ajudar.
Oremos a Santo Antônio de Santana Galvão. Deus de amor, fonte de toda graça, dai-nos por intercessão de Santo Antônio de Santana Galvão, que ao tomarmos com fé e devoção essas pílulas e rezando, Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, eu vos adoro, louvo e vos dou graças pelos benefícios que me fizeste, por tudo que fez e sofreu Santo Antônio de Santana Galvão, que aumenteis em mim a fé, a esperança e a caridade. Vos digneis conceder-me a graça que ardentemente almejo. Prometo-vos conhecer sempre mais o Evangelho que Santo Antônio de Santana Galvão viveu cultivar a vida eucarística e a devoção à Imaculada Virgem Maria. Santo Antônio de Santana Galvão, rogai por nós. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da sempre bem-aventurada Virgem Maria, por intercessão de São José, seu castíssimo esposo, e de Santo Antônio de Santana Galvão, desça sobre vós, sobre vossa família, a bênção de Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O Brasil vê seu filho primeiro ser honrado no altar do Senhor. Frei Galvão, santo sim brasileiro, mensageiro da paz e do amor. Maravilha de Deus, Frei Galvão, hoje fez no céu, com certeza, cantarejo a nós a canção.